Olá, eu sou Ricardo Mello e gostaria de fazer um convite muito especial a você que está interessado em participar da nossa próxima turma de certificação internacional em coaching pela WCS. Meu convite para você é: venha mesmo. Venha aprender a como ajudar a mudar a vida de outras pessoas, a começar pela sua. Estou muito satisfeito, o curso é fantástico. Esse curso já está agregando muito valor à minha vida, porque eu estou aprendendo ferramentas que vão ser muito úteis para o meu campo profissional. A formação em coaching do IRM realmente é mais completa que eu vi, fiz uma pesquisa e tem um diferencial grande, que é o trabalho com o ser humano pelo ser humano. Acredito que as ferramentas que eu estou aprendendo aqui vão ser de grande valia no meu trabalho, principalmente para gerar resultados, que é o foco do coach. Espero que, né, possa trabalhar com isso e ter realmente o sucesso que o Ricardo vem tendo, que as pessoas desse curso também com certeza terão. Bom, o que eu queria dizer a respeito do curso é que ele está trazendo uma bagagem, além da questão profissional, também uma bagagem pessoal, que é uma coisa que a gente não consegue desvincular uma da outra. O que eu vim buscar era a questão de desenvolvimento profissional, de conseguir levar lideranças a alcançarem objetivos, e hoje eu vejo que além dessa questão, eu vou conseguir melhorar e alcançar objetivos pessoais. Para mim está sendo uma experiência muito boa, fantástica, porque eu acho que está agregando um valor muito grande na minha vida pelo fato de eu poder estar me conhecendo melhor. E assim, isso gera um desenvolvimento de pessoa e automaticamente profissional. Você ainda vai ter acesso a conteúdos que normalmente os outros institutos não oferecem no módulo básico, como é o nosso caso. Você vai aprender conosco na nossa certificação coaching financeiro, a como lidar com as finanças e ajudar pessoas a terem melhores resultados financeiros com base no coaching. Nós vamos trabalhar com coaching esportivo. Eu tive uma ampla experiência trabalhando com jogadores de futebol da seleção brasileira, com treinadores que atuam hoje no país ou fora do país, e a gente vai oferecer isso para você de uma maneira didática, dentro de uma metodologia extremamente competente. Na prática, pessoal, isso quer dizer que além de você ter uma certificação reconhecida no mundo todo, você ainda vai ter acesso a um conteúdo que vai fazer toda uma diferença, seja para a sua vida ou seja para você replicar para os seus clientes. O diferencial do coaching é trazer ferramentas que te auxiliam a pensar e focar no futuro, em prol de um futuro melhor, em prol de um estado íntimo mais favorável, um estado emocional mais favorável. Então esse curso desde já está agregando muito na minha formação e eu acredito que ao finalizá-lo eu vou obter ainda mais ganhos, mais benefícios. E acredito que o coach vai me ajudar muito nas minhas atividades, tanto na profissão, lidando com pessoas, levando uma qualidade de vida melhor aos meus clientes e também no trabalho de assistência social, onde sou voluntária. Eu acredito que posso ajudar de uma forma mais eficiente as pessoas que eu mantenho contato. E não para por aí os benefícios não. Assim que a gente termina a certificação da WCS, nós ainda oferecemos para você um suporte após a formação. O que isso quer dizer? Você terminou a nossa formação, você vai ter encontros mensais com um coach credenciado pela WCS, que vai te oferecer todos os recursos que você precisa para colocar em prática aquilo que você aprendeu. É uma maneira, principalmente nesses primeiros passos, de você se sentir mais seguro, mais segura, para começar a sua carreira da melhor forma possível. Se dê esse presente, eu me dei esse presente, e é pro resto da minha vida que eu vou levar esse presente. Então, quem tiver oportunidade, se dê esse presente. Venha fazer, venha verificar também, venha conhecer. Você que quer ter um diferencial, tanto na sua profissão, ou queira seguir essa profissão como coach aqui no Brasil ou no mundo. Achei barato, perto do quanto isso me agregou. O último fator que eu considerei muito rico é que aqui eu não só aprendi mais sobre ser coach, é que eu aprendi mais sobre mim mesma.
Se eu fosse você, eu não perderia tempo e viria conhecer o mais rápido possível. Agora é com você. Espero que você aceite o nosso convite e venha fazer parte da nossa próxima turma aqui no Brasil. Vai ser um prazer te conhecer. Até lá!